A noção de engajamento, sentidos e armadilhas para pesquisa em comunicação. Rafael Groman, professor do mestrado em comunicação da Faculdade Casper Libero e da Escola de Comunicação e Artes da Universidade de São Paulo, ECA USP, e-mail rafael-ng@uol.com.br, revista Famecos, Mídia, Cultura e Tecnologia. Resumo. O artigo busca problematizar os sentidos da noção de engajamento e seus impactos e armadilhas para pesquisa em comunicação, de um sentido político a um significado que envolve relações com obras midiáticas e marcas. A noção se refaz. Após explorar teórica e epistemologicamente algumas obras que tratam de engajamento em estudos de comunicação, principalmente a pesquisa inglesa em comunicação e os estudos de fãs, questionamos seu uso e propomos um desengajamento da noção de engajamento. Palavras-chave: engajamento, comunicação, epistemologia. Introdução. A palavra e os conceitos têm historicidade não só na língua, mas nos lugares, espaços, campos, onde circulam, e se atualizam nos usos. Blickstein, 2003. Às vezes ressignificando o sentido original. Nomear não é, pois, um ato gratuito, mas possui implicações epistemológicas e políticas. A discussão sobre a noção de engajamento, objetivo central desse texto, e suas implicações para a pesquisa em comunicação faz parte deste contexto. No campo da comunicação, especialmente nos estudos de recepção, aparecem expressões para nomear as atividades dos sujeitos nos processos comunicacionais, tais como participação, empoderamento, resistência e engajamento. Contudo, não são sinônimos e tratam de perspectivas diferentes sobre as atividades e os próprios sujeitos. Shirky, 2011, Jenkins, Green e Ford, 2014, colocam o foco principalmente na participação, entendida como, abre aspas, o trabalho de públicos e não simplesmente de mercados e audiências, fecha aspas, Jenkins, Green, Ford, 2014, página 240, e que causariam, entre aspas, esse excedente cognitivo nas pessoas, Shirky, 2011. Mas participação não é uma essência. Os sujeitos participam no quê? Com o quê? Como? Há diferenças teóricas dessas perspectivas, por exemplo, em relação a de Fuchs, 2014, para quem somente podemos compreender participação em seu sentido democrático a partir dos meios de produção. Seria, em sua visão, uma ideologia, entre aspas, de garotos brancos com seus brinquedos participativos. Fuchs, 2014, página 57, com um recorte de classe. Já a expressão resistência, que se relaciona aos estudos pioneiros dos estudos culturais em Bergman, Hogarth, 1973, Thompson, 1987, Williams, 1961, e a uma herança granchiana, é considerado por Jenkins, Green e Ford, 2014, como algo ultrapassado em relação à participação. Nota 1. Não há em Jenkins, Green e Ford, 2014, a crítica direta aos teóricos de Birmingham, mas ao pretenso cheiro de mofo da expressão resistência em tempos ditos pós-ideológicos. Os autores diferenciam as expressões a partir da própria sintaxe. Abre aspas, somos resistentes a algo, ou seja, somos organizados em oposição a um poder dominante. Participamos em algo, ou seja, a participação é organizada em e através das coletividades e conectividades sociais. Fecha aspas, Jenkins, Green, Ford, 2014, página 206, grifos no original. O que está em jogo nessas perspectivas são sentidos distintos dos jogos de poder. A ideia de empoderamento ou de sujeitos empoderados, por sua vez, de maneira sintética, tem como uma de suas primeiras expressões Freire e Shor, 1986. Aqui no original, empowerment, e com os seguintes significados. Abre aspas. A. Dar poder. B. Ativar a potencialidade criativa. C. Desenvolver a potencialidade criativa do sujeito. D. Dinamizar a potencialidade do sujeito. Freire e Shor, 1986, página 11, noção aqui relacionada ao processo educacional dialógico, mas que atualmente recobre vários discursos, principalmente empoderamento das minorias, sobretudo relativo às questões de gênero, raça e sexualidade, circulando a partir de vários enunciadores, por exemplo, movimentos sociais, organizações das Nações Unidas, ONU Mulheres, entidades das Nações Unidas para a Igualdade de Gênero e o Empoderamento das Mulheres, 2017. E a marca Avon, campanha Empodere-se, Beleza que Faz Sentido, 2017, com sentidos distintos. Mazet, 2009, mostra a ressignificação da expressão entre a emancipação dos sujeitos e a
comoditização de suas experiências, analisando a, abre aspas, emergência dos consumidores empoderados como um momento de renegociação dos papéis entre produtores e consumidores no sistema midiático e como surgimento da possibilidade de uma reconfiguração das relações de poder nesse cenário. Fecha aspas, Mazzetti, 2009, página 3. O que podemos pensar a partir dessas terminologias que nomeiam atividades dos sujeitos é que ninguém é totalmente empoderado, resistente ou participativo. Não existe uma essência das atividades dos sujeitos em processos comunicacionais. Do contrário, poder-se-ia levar a uma romantização das atividades desses sujeitos, a realçar somente aspectos positivos de sua ação, potencialmente perdendo o foco crítico dos estudos. Nightingale, 1996. Todas essas nomenclaturas têm que ser compreendidas em um movimento dialético, considerando expressões e expropriações. Rawls, 2014, dos sujeitos entre reproduções e mudanças, observando potencialidades e limites dessas noções em protocolos metodológicos que concebam gradientes dessas atividades. Além disso, é preciso compreender que a utilização dessas terminologias revela visões de mundo, sendo necessária uma reflexividade epistemológica. Esse breve panorama sobre essas expressões é o contexto para o foco desse artigo, que é apenas uma dessas noções que pretendem nomear as atividades dos sujeitos em processos comunicacionais, a de engajamento, com o intuito de compreender e problematizar alguns sentidos e limites ou armadilhas ao seu uso. Explorações iniciais sobre a noção de engajamento. Assim como as noções anteriormente mencionadas, engajamento pode ser uma expressão para nomear as atividades dos sujeitos em processos comunicacionais. É preciso, pois, buscar alguns de seus sentidos, a começar pela definição do dicionário em português. Segundo Michaelis, 2015, engajamento ou engajar-se pode significar contrato para prestar algum serviço, luta por ideais, principalmente políticos, sociais e filosóficos, alinhamento a alguma ordem de ideias ou envolvimento ativo com questões políticas. Podemos observar a questão da luta social e política com destaque nos verbetes, embora a expressão alinhamento tenha um sentido ambíguo. Nota 2. Contudo, há uma observação a ser feita, parecendo estar perdida na tradução. Lost in translation, a expressão possui outras entonações em outras línguas. Por exemplo, em francês significa um compromisso. Em inglês, em algum sentido, significa envolvimento. Há semelhanças no uso em português, mas o diferencial parece ser o acento. De qualquer forma, nosso objetivo é, de alguma forma, problematizar também a tradução direta do termo. A expressão em português possui uma historicidade relacionada ao engajamento político. Em Freire e Shor, 1986, por exemplo, podemos observar o uso de engajamento com relação aos processos de transformação social. Segundo os autores, abre aspas, devemos estar engajados na ação política contra o racismo, contra o sexismo, contra o capitalismo e contra as estruturas desumanas de produção. Fecha aspas, Freire, Shor, 1986, página 199. Na obra, a expressão também significa engajamento. Abre aspas, num processo permanente de iluminação da realidade com os alunos. Fecha aspas. Freire e Shor, 1986, página 64. Em processo de mudança social e na educação libertadora. Com sentido semelhante a pesquisas estrangeiras na área de comunicação como Norris, 2001, Rheingold, 2008 e Dahlgren, 2009, que relacionam comunicação e democracia a partir de termos como engajamento político e engajamento cívico. Rheingold, 2008, por exemplo, trata de como as mídias participativas, como a Wikipédia em seu estudo, podem impulsionar o engajamento cívico, principalmente por parte dos mais jovens. Na mesma direção, Dahlgren, 2009, coloca engajamento como sinônimo de participação, sempre em sentido político, e como esse engajamento pode ser catalisado por representações midiáticas. Contudo, uma virada discursiva ocorrida nos anos de 1990 e 2000, de alguma forma auxiliou a ressignificar a noção de engajamento, junto com toda uma gramática, relacionada principalmente ao mundo do trabalho, como, entre aspas, colaborador, por exemplo. Boltanski e Chiappello, 2009, como nos lembra Fairclough, 2001-2016, as mudanças discursivas, em alguma medida, se relacionam a mudanças nas práticas sociais no sentido de mudanças na mentalidade. Essa ressemantização reposiciona o engajamento de um lugar de transformação social e luta política para de alinhamento, já presente de alguma forma na definição do dicionário, em relação a algum foco específico, por exemplo, alguma marca.
Isso é, há um alinhamento da noção de engajamento ao novo espírito do capitalismo, Boltanski e Chiapello, 2009. A nova razão do mundo, Dardot e Laval, 2016. Uma mudança de sentido que neutraliza seu significado político original. Nesse contexto, conforme Fígaro, citação, Fígaro, 2008, página 26, o engajamento do saber profissional do trabalhador deu novo alento ao capital. O sistema produtivo deixou de entender a mão de obra como objeto puramente instrumental e passou a desenvolver estratégias para incorporar o saber profissional de cada trabalhador braçal ou intelectual aos objetivos do aumento da lucratividade. Fim da citação. Ao comentar o cenário da cultura participativa, Mazzetti, 2009, também fala em um, entre aspas, engajamento corporativo dos usuários de mídia. Essa mudança de sentido, de alguma forma, marca a expressão na circulação dos circuitos, inclusive midiáticos, Prado, 2013. Como podemos mostrar, somente a título de exemplo, as seguintes manchetes de matérias da revista Exame no ano de 2016. Abre aspas, aplicativos tornam eventos mais interativos ao engajar o público em tempo real. Fecha aspas, 21 de janeiro de 2016. Abre aspas, entra ano, sai ano e os chefes seguem sem saber engajar. Fecha aspas, 22 de 2016. Abre aspas, driblando a crise, como funcionários engajados multiplicam o lucro das empresas. Fecha aspas, 18 de maio de 2016. Abre aspas, outdoor training aumenta engajamento da equipe. Fecha aspas, 7 de junho de 2016. E abre aspas, brasileiros estão entre os consumidores mais engajados do mundo. Fecha aspas, 11 de 12 de 2016. Nota 3. Todas as matérias estão disponíveis na revista Exame. Endereço consta nas referências deste artigo. Na pesquisa em comunicação, impactam principalmente os exemplos de engajamento de público e consumidores engajados. Qual a visão de sujeito que está implicada nessas expressões? Em que medida que, ao tratar desse engajamento, não se estariam atualizando teorias funcionalistas que compreendem os sujeitos mais como alvos das marcas e empresas midiáticas que precisam engajar os usuários, entre aspas, em seus produtos? Um exemplo está em Cerqueira e Silva, 2011, página 111. Abre aspas. Ao mesmo tempo em que está cada vez mais difícil de ser conquistado, o indivíduo 2.0, uma vez engajado, traz benefícios crescentes para as marcas. Fecha aspas. Nesse sentido, o indivíduo, que é o alvo a ser conquistado ou engajado, permanecendo o sujeito ainda o lado oculto do receptor. Souza, 1995. Como também afirma Alves, 2016, a partir de Andrejevic, 2008, abre aspas, o engajamento dos fãs tornou-se uma das estratégias de comunicação mais utilizadas no mercado, fecha aspas, Alves, 2016, página 265. Entre o engajamento como sinônimo de luta política e transformação social e como equivalente a alinhamento corporativo, há alguns gradientes que de alguma maneira balizam estudos de comunicação pensados a partir do lugar da recepção. O recente dossiê da revista Media Industries sobre engajamento é um indício dessa multiplicidade de sentidos na noção da noção na pesquisa em comunicação. As organizadoras do dossiê, Annett Hill e Janet Stimmers, 2017, afirmam que, para as indústrias midiáticas, o engajamento é visto a partir dos ratings e do ponto de vista de algo a ser, entre aspas, capturado, enquanto há outras visões que priorizam questões subjetivas, cívicas e políticas. Trata-se de uma, abre aspas, semântica complexa, como conceito que captura diferentes interesses, sentimentos e envolvimento, desde o amor, o ódio, até a indiferença. Fecha aspas, Hill Stimmers, 2017, página 3. Procuramos então mostrar um panorama de estudos, principalmente na pesquisa em comunicação anglo-saxônica, nota 4, as pesquisas foram destacadas a partir de suas relações com a noção de engajamento. Algumas obras, por exemplo, Jorge, 2014, tratam da questão de fãs, mas em nenhum momento mencionam a expressão engajamento. Então, procuramos então mostrar o panorama de estudos, principalmente na pesquisa em comunicação anglo-saxônica, que se valem da noção de engajamento para pensar processos comunicacionais no sentido de posicionar teórica e epistemologicamente esses estudos, observando os sentidos de engajamento.
Em geral, fala-se de engajamento com relação à mídia ou engajamento midiático, mas o significado dessa relação com a mídia é que diferem teórica e epistemologicamente os estudos, alguns relacionando as práticas midiáticas a outros campos sociais e outros restritos à relação entre sujeitos e obras midiáticas. Consideramos assim distinções em relação ao uso da noção de engajamento entre os que a pensam, a partir de uma visão mais ampla, e outros que a concebem estritamente na relação sujeito-obra midiática. Entre mídia e vida cotidiana, uma visão mais ampla de engajamento. Em Coldry, 2015, Coldry, Livingstone e Markham, 2017, há uma visão de engajamento com a mídia sempre em direção à esfera pública, no sentido de mostrar como a mídia molda, facilita ou impede a participação política. Trata-se, pois, de um vínculo entre engajamento público e participação política a partir das práticas midiáticas. Os autores buscam mostrar como esse engajamento público pode ocorrer a depender de valores em comum entre as pessoas e as notícias transmitidas. Interessa então conceber o engajamento se houver consequências no sentido de mudanças políticas. Esse engajamento não se daria somente do lado do sujeito receptor, mas envolveria as práticas midiáticas como um todo. Segundo Coldry, 2015, página 613, abre aspas, as instituições midiáticas, desde os primórdios dos jornais, dos filmes, do rádio e da televisão, e muito antes da internet e dos celulares, sempre estiveram muito engajadas em produzir um discurso sobre as coletividades que elas congregam. Fecha aspas. Para o autor, então, há um mito de um nós criado por essas instituições midiáticas, inclusive pelas mídias digitais, que nos dariam a crença de que este é o lugar onde agora nos reunimos como se fosse uma forma natural de coletividade. E isso nos evidencia que Coldry, 2015, está preocupado em como esses engajamentos são, de alguma forma, mitos criados pelas instituições midiáticas. Podemos concluir também que a noção de engajamento, apesar de aparecer com relativa frequência em Coldry, Livingstone, Markham, 2007, e Coldry, 2015, não é trabalhada teórica e epistemologicamente. Seu sentido se assemelha, então, a determinados vínculos que muitas vezes são fabricados ou construídos. Já Sonia Livingstone, 2008, 2013, está preocupada com a crescente perda de explicação de noções como audiência, que em sua visão não dão conta da complexidade dos processos de comunicação, em especial de recepção atualmente. Para ela, Livingstone 2013, estamos em um momento do paradigma da participação na audience research. Apesar de ser um ponto menor no argumento da autora, é preciso ressaltar que se a expressão paradigma já Que se a expressão paradigma já pode ser objeto de controvérsias teóricas, considerar a participação como um paradigma nos estudos de recepção é naturalizar determinado sentido dessa expressão, relacionando a uma visão hegemônica da expressão presente em Jenkins, 2008, Jenkins, Green e Ford, 2014 e Shirky, 2011, e que desconsidera ou naturaliza os embates e disputas conceituais, como em Fuchs, 2014. Como se participar por si só já fosse um paradigma. Nesse sentido, essa expressão por si só anula a historicidade dos estudos de recepção anteriores às mídias digitais, como se apenas fosse possível participar a partir delas, b apresenta uma visão mídia-cêntrica e ahistórica das próprias tecnologias, que são fruto do trabalho humano e dos contraditórios processos sociais. Ampugia, 2015, Vieira Pinto, 2005. Contudo, essa visão paradigmática de participação de sentido restrito é de alguma forma repensada por Livingstone em momento do texto onde diz, 2013, página 6, a participação é concedida às pessoas pelas infraestruturas midiáticas e comunicacionais que medeiam as esferas sociais, culturais ou políticas da vida? E por outro lado, como as pessoas se engajam com, acessam as, negociam com ou contestam as mídias enquanto exploram e inventam novas maneiras de se conectarem entre si por meio e em torno das mídias? Isso é, fim dessa ação. Isso é, a ideia de participação é repensada a partir das condições desiguais de acesso ao uso das mídias. E a palavra engajamento aparece juntamente com acesso, negociação e contestação. Dessa forma, o engajamento se relacionaria mais a um alinhamento. Podemos perceber também como o engajamento é uma das várias atividades dos sujeitos em relação não só à vida midiática, para usar a expressão de 2012, 2012,
mas as outras esferas da vida social. Deus é, não sei, Deus é. Para Livingstone, 2007, então um estudo de recepção precisa se relacionar aos debates mais amplos no sentido de considerar, abre aspas, implicações potencialmente cívicas do engajamento das audiências com a mídia na esfera pública. O contestado equilíbrio entre concepções de audiência como criativa ou comoditizada. Fecha aspas, Livingstone 2007, página 52. Então, para ela, a noção de audiência perde força justamente para explicar o engajamento das pessoas com as mídias. De forma semelhante ao que propõe Coulter em 2015, a noção de engajamento importa mais no sentido de reconectar atividades supostamente privadas dos sujeitos em recepção à vida cotidiana pública. A conexão das atividades dos sujeitos em relação à mídia com as atividades de forma mais ampla. Livingstone afirma, 2003, página 5. Seja como indivíduos ou coletividades, as audiências se engajam em todas as esferas da sociedade, família, política, trabalho, educação, enquanto elas são moldadas tanto por seus engajamentos nessas esferas, quanto pelas práticas culturais, institucionais e político-econômicas das instituições midiáticas. Então, as audiências têm uma realidade social coletiva de significância para muitas ou mesmo todas as esferas sociais. Fim da citação. Podemos observar então como as práticas midiáticas dos sujeitos e seus engajamentos se dão em um sentido próximo ao que Duguay e outros, 1997, tratam como circuito de cultura. As atividades que Livingstone, 2013, chama de práticas de engajamento dos sujeitos em relação às mídias se relacionam tanto aos outros contextos da vida quanto aos moldados pelas instituições midiáticas. A partir disso, a autora propõe falar em literácias. Livingstone 2007, considerando a relação da comunicação com a educação, compreendendo engajamento em sentido crítico, a fim de promover literácias midiáticas, isso é, analisar os processos de engajamento dos sujeitos com a mídia em termos de literácias, e cita inclusive Paulo Freire. Esses processos de engajamento podem ser em relação ao letramento, a processos interpretativos e a um engajamento crítico, por exemplo. Vemos então como a noção de engajamento nesse conjunto de autores, pesquisadores ingleses do Departamento de Mídia e Comunicações da London School of Economics, possui uma visão que contempla as atividades dos sujeitos nas relações entre mídia e sociedade, de alguma forma se assemelhando ao que Roger Silverstone, 2002, nota 5. Cabe citar que Roger Silverstone foi orientador de Nick Coulter. Aborda sobre a relação entre mídia e vida cotidiana, que envolve produtores e consumidores, abre aspas, numa atividade mais ou menos contínua de engajamento e desengajamento. Fecha aspas, Silverstone 2002, página 33. Essa visão mais ampla é compartilhada por Steiger, 2005, no livro Media Reception Studies. Abre aspas, como o nosso engajamento com a mídia proporciona uma capacidade de refletir sobre a cultura e a sociedade. E aproximações e distâncias em relação a elas? Há agenciamento em nosso consumo midiático, nossa recepção e em nossas ações? Se sim, como? Fecha aspas, Steiger 2005, página 8. Ou seja, engajamento nesse cenário é sinônimo de envolvimento e conexão, mas não somente com as mídias, mas com as possibilidades de ações que extrapolam essa esfera, com possibilidades de perspectivas críticas. Como a própria Janet Steiger, 2005, diz, essas são questões para políticas públicas. O mesmo não acontece com os estudos de fãs, onde também a expressão engajamento aparece, mas em sentido mais restrito. Os sentidos de engajamento em estudos de fãs. Há diferenças da abordagem apresentada no item anterior em relação a pesquisadores mais preocupados com a cultura da participação em rede, principalmente em relação à cultura dos fãs, sendo que o engajamento nessas pesquisas aparece em um sentido mais restrito. De relação dos sujeitos com as obras midiáticas, no sentido de ser um fã, ou mesmo um hater, ou antifã, que, como mostra Gray, 2003, é uma forma de pensar fandom no sentido de engajamento dos sujeitos em amar ou odiar determinados produtos midiáticos. Nas conversas entre Jenkins, Ito e Boyd, 2016, fica patente que a cultura participativa não necessariamente significa resistência ao status quo. Nota 6. Em Fiske, em 1989, que podemos considerar um clássico dos estudos culturais, ainda observamos as práticas de fãs consideradas principalmente a partir de atividades de resistência, posicionamento distinto do que já observamos em Jenkins, Ito e Boyd, 2016, e Jenkins, Green e Ford, 2014.
reafirmando a visão de Jenks, Green e Ford, 2014, sobre a predominância da expressão participação em relação à resistência. O engajamento, então, para esses autores é pensado e medido a partir da relação com a própria cultura participativa, como no trecho em que Boyd comenta, abre aspas, os jovens são posicionados como engajados ativamente na cultura participativa só porque são jovens. Fecha aspas, Jenks, Ito e Boyd, 2016, página 49. Ou na fala de Ito, abre aspas, a maioria das minhas pesquisas tem como foco o modo como jovens pessoas se engajam em novas tecnologias e cultura digital. Fecha aspas, Jenks, Ito e Boyd, 2016, página 90. Isso é, trata-se de uma visão mais focada da noção de engajamento ligada à conexão com produtos midiáticos e à produção de conteúdo na internet, perdendo, pois, a conexão com o sentido político, inclusive o que significam esses vínculos com as tecnologias em termos de hegemonia, resistência, subordinação, ideologia, cultura e poder. Jenks, Ito e Boyd, 2016, consideram que os fãs criam maneiras de se engajar profundamente e contam com a ajuda de redes sociais como Facebook e YouTube para isso. Mas para eles, a cultura participativa extrapola o contexto dessas redes no sentido de um spreadable media, Jenks, Green, Ford, 2014. É o engajamento no espalhamento midiático, não no espalhamento da vida social e comunicacional. Em paráfrase, relacionando ao outro conjunto de autores apresentados no item anterior. A procura por um maior engajamento nessa cultura participativa é chamada por Jenks, Ito e Boyd, 2016, de um projeto aspiracional, mas sem ligações à vida pública. Em estudos e teorias sobre fãs, como Bird, 2011, Gray, 2003, Hills, 2002 e Sandvoss, 2005, percebemos mais claramente esse aporte mais focado no engajamento com as obras, ao engajamento estritamente com a mídia. Gray, 2003, por exemplo, compreende o engajamento em closed readings, Gray, 2003, página 69, com vistas a compreender o nível de engajamento em relação à televisão, nesse caso principalmente dos antifãs e não fãs, e como essa relação serve para o entendimento das textualidades midiáticas, isso é, o engajamento em séries, filmes, músicas, por exemplo. Para Hills, 2002, o engajamento dos fãs se refere a questões imaginativas e emocionais com significância subjetiva, ou seja, a produção de sentido dos sujeitos perante as obras com as quais ele se relaciona. Mas ele considera que a recepção midiática é somente um momento dentro do repertório de práticas dos fãs. Abre aspas, com cada tipo de prática relacionando-se de forma específica com relacionamentos afetivos. Fecha aspas. Hills, 2002, página 145. É a partir disso que Matt Hills, 2002, teoriza o culto às mídias que, segundo o autor, é capaz de, abre aspas, estender um engajamento com um texto ou ícone extratextualmente. Fecha aspas, Hills, 2002, página 145. Como afirma Clarice Greco Alves, 2016, essa abordagem fenomenológica de Hills, 2002, acaba por incidir mais no contexto do que no texto. No entanto, comparado às visões de Coldry, 2015, e Livingstone, 2007, esse contexto é mais restrito no âmbito da relação fã-obras. Esse culto é formado por comunidades com engajamentos afetivos em comum, como comunidades de adoração. Nota 7, segundo Alves, 2016, página 261, abre aspas. De acordo com a intensidade desses mecanismos de adesão que reforçam o laço entre os fãs de um programa, eles podem fazer com que o engajamento do grupo ganhe áreas de culto e a produção se torne cult. Seguindo essa visão, podemos considerar que o culto às obras midiáticas é um índice ou uma expressão do engajamento midiático dos fãs. Esse engajamento diferenciaria, pois, o fã de um telespectador comum, a partir de atividades como colecionar objetos, Miller, 2013, participar de convenções, Nunes, 2015, e mesmo atividades em redes sociais, Alves, 2016. A definição de fã para Sandvoss, 2013, é o de alguém com, abre aspas, engajamento regular e emocionalmente comprometido com uma determinada narrativa ou texto. Fecha aspas, Sandvoss, 2013, página 9. Ou seja, alguém com um laço emocional com as produções. Figueiredo e Menezes, 2016, ao analisar o engajamento na série Supernatural, colocam fanfics, fansongs, fanarts e fanvideos, chamadas de fanworks, como estratégias de engajamento, tomando esse engajamento em sentidos de afetos do fandom e de indicativos de melhorias das narrativas.
Então fica patente a dimensão mais restrita de engajamento nos estudos de fãs. Pensada a partir dos vínculos afetivo fã-obra e suas atividades, em relação às abordagens de Coldery 2015 e Leveston 2007, que relacionam engajamento também a uma questão de coletividade pública e em esferas como a educação. Contudo, em geral, podemos notar como a noção de engajamento é subteorizada nesses estudos, no sentido mesmo de reflexão e vigilância epistemológica. Bourdieu, Passeron e Chamborredon, 2007. Uma pesquisa que propõe um protocolo metodológico para pesquisas que envolvam engajamento midiático e etnografias de audiência é de Antonio Lapastina, 2005, que considera a noção de engajamento em relação à, entre aspas, totalidade da experiência midiática. Por exemplo, abre aspas, desde a leitura sobre o show até os atos de assisti-lo, falar sobre e lembrá-lo e assim por diante. Lapastina, 2005, página 143. Em um sentido semelhante aos estudos de fãs mencionados acima. A sua proposta identifica quatro estágios para os processos de engajamento: leitura, interpretação, apropriação e mudança. Contudo, a nosso ver, essas fases não apresentam nenhuma novidade em relação ao já pesquisado nos estudos de recepção desde os clássicos Hall, 2013, e Martin Barbera, 1995, até pesquisas brasileiras mais recentes, como Fausto Neto, Fabrício e Weschenfelder, 2014, John, 2016 e Sagan e Bonin, 2016. Isso mostra, de alguma forma, que mesmo em um texto que propõe abordar centralmente a questão do engajamento, a falta de reflexividade metodológica no sentido de pensar o avanço conceitual e teórico a partir de outras pesquisas já existentes. Portanto, o que podemos notar nos estudos discutidos acima, nas duas últimas subseções, é uma polissemia da noção de engajamento, desde engajamento midiático, com vistas a uma visão mais ampla da sociedade e da cultura, até engajamento somente com algumas obras no sentido de um fã ou um antifã, além do engajamento corporativo no sentido de ajustamento ou alinhamento, invisibilizando os sujeitos em recepção. Assim, a expressão acaba por perder sua capacidade explicativa de conceito ao recobrir tanto significado sem a devida reflexividade metodológica. Apresentada do modo restrito, sem qualquer vínculo para além do campo midiático, a noção de engajamento tem um sentido político esvaziado para ser reassentada em outras bases. Metodologicamente, tratar de engajamento, desengajamento dos sujeitos, sejam eles fãs, leitores, espectadores, etc., inclusive em termos de níveis de engajamento, pode até servir à métrica de analistas de mídias sociais, mas pode se revelar pouco complexo ou não atento às contradições e movimentos dialéticos dos processos e relações de comunicação, algo central para estudos críticos de comunicação. Considerações finais. A noção de engajamento, do modo como está apresentada, pode então mostrar-se mais uma armadilha do que uma contribuição teórico-metodológica para a pesquisa em comunicação. Apesar dos gradientes aqui explicitados, possíveis sinônimos para nomear atividades dos sujeitos em processos comunicacionais e midiáticos não se configuram do mesmo modo. Participação não é o mesmo que resistência. Indivíduo não é igual ao conceito de sujeito, por exemplo. A precisão conceitual é crucial para, de um modo geral, teoria, metodologia e epistemologia da comunicação e, de modo específico, aos estudos de recepção. Jacks, 2014. Falar em engajamento e não trazer em seu cerne a ação política é um esvaziamento do seu sentido original e uma esterilização teórico-conceitual. Mas, de alguma forma, temos notado uma fixação de sentidos, Orlandi, 2008, da expressão, ligando-a a esse significado mais restrito de envolvimento com conteúdos midiáticos e marcas, de modo que seria árdua a tarefa de revitalização do sentido original na circulação dos discursos. Perguntamos-nos, então, se não haveria outras formas melhores de nomear essas atividades comunicacionais e midiáticas dos sujeitos em recepção. Podemos falar, por exemplo, em conexões, relações ou mesmo vínculos, como em Sodré, 2014, o vínculo comunicacional dos sujeitos com suas ações no mundo, ou mesmo a articulação, a partir de Hall, 1986, 2003 e Slack, 1996. O que defendemos é uma visão mais ampla, próxima de Coldery, 2015, e Leveston, 2007, que considere a relação dos sujeitos com as mídias, mas tendo em vista que não se trata de um campo autônomo, mas se relaciona com outros campos sociais, Bourdieu, 1999, sem, no entanto, desconsiderar as especificidades das relações dos sujeitos com as obras midiáticas.
Isso é, restabelecer as conexões e contradições entre as atividades comunicacionais e midiáticas dos sujeitos e processos macrossociais mais gerais. Com isso, propomos um desengajamento da noção de engajamento nos estudos de recepção.